Fala, povão. Só deixa eu continuar, checar aqui rapidinho para ver se está fazendo a gravação. Muito bem. Estamos no episódio final do modo história de Tales of Xillia, mas não vai ser o episódio final do Let's Play. Nós vamos ter um episódio extra para passar X-Dungeon, né? Cara, eu tô gravando isso aqui depois que eu já upei o vídeo do Yoshi, cara. Eu devia ter gravado isso aqui antes. Eu upo os vídeos na mesma madrugada do. Na madrugada do mesmo dia que vai upar, né? Vamos fazer o teleporte aqui. Vamos lá pra brecha interdimensional. Eu não pude. Eu tentei gravar um dia antes, cara. Pra já deixar o vídeo antecipadamente gravado. Só que começou um temporal aqui, cara. Começou os raios. E como eu já perdi quase tudo do meu quarto com o raio que caiu aqui, eu desliguei tudo e tive que interromper a gravação, né? Mas eu tava no começo da gravação. Eu tinha acabado de derrotar o primeiro chefe que nós vamos encontrar nesse vídeo, entende? Já vai ser agora. E eu consegui eliminar 100% o problema com os analógicos. Por exemplo, o analógico direito, que ficava levando a câmera para a esquerda, né, desse jeito aqui, ó, virando ela para a esquerda. E o analógico esquerdo, que eu controlo os personagens, ele ficava fazendo isso aqui, ó. Ficava indo para a direita sem eu mandar. Só que eu resolvi de uma maneira bem simples. Eu simplesmente coloquei o. Coloquei o controle de PS4 ligado por cabo no PS3. Aí resolveu todo o problema na hora. Tá, esse aqui é provavelmente a última telinha de aviso do jogo, né? Que não vai ter volta se você descer. Então, vamos descer e já vai ter cutscene. Wingo. So you've made it this far. I'm assuming you're not going to just let us pass. Of course not. You should know well enough why I stand before you. Turn back now. You know we cannot oblige to that. Why are you so adamant about meeting His Highness? We must stop him and dispel the schism. It is the only way for the people of Risa Maxia and Olympias to come together. So you side with the Olympians now. Your fickle self-righteousness sickens me. I don't understand what His Highness sees in you. You will die here before you become any further burden to him. We'll see about that. Beleza, tava arrumando o volume de novo. Ai, caramba! Ah, tinha uma coisa que eu tinha esquecido ontem durante a primeira tentativa da gravação e eu esqueci de novo. Ah, mas não tem problema não, no caso desse cara aqui não tem problema. Eu deixo o jogo configurado no nível easy pra poder matar os inimigos mais rápido e juntar dinheiro. Só que eu esqueci de botar no normal de novo. É, no caso esse cara teria mais HP, né? Ele tá com quanto aqui? 46.200? Ele teria mais HP. Mas eu não sou maluco de zerar isso aqui no nível easy, que até parece, não sou tão ruim assim não. Já que eu esqueci, eu realmente esqueci, eu não queria vencer esse cara no nível. Ah, ele vai fazer ataque especial? Deixa ele fazer. Ah, mataram ele antes. Não tem nem problema deixar o cara fazer ataque especial, que eu tô tão forte, cara. Tá, esse dinheiro aí vai entrar pra minha conta pra comprar itens depois que eu zerar, né? Antes de ir pra X-Dungeon. Ilbert. His Highness is right. If we destroy the Spyrixes, the world will change. You cannot force the world along a path it has not chosen for itself. That's a revelation I have finally come to accept. Rowan. Only now. You stand there, after all that has transpired. At the front of the fight, how pathetic of you. But I'm not finished with you. I must help His Highness achieve his vision. Why push yourself to the limit? Silence! Wingle,
Gaius has not killed all of us for precisely the same reason. That he keeps you at his side. If you were to die here, then Gaius's ideas will... Not another word! Say no more, Ilbert. Together! Could this be a reaction to the booster? Me. The house of the Elde. Veron Hakron Seti. Moria Gaius, o inútil. Diora, spiekero speia. Ja, jor se jor do. Kumipa. Diuyen miba. Now what? I can't exactly leap these gaps in a single bound. Hurry, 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 Alvin! Quit kidding around! Huh? You'll make it. Just flap your arms and believe in yourself. Now who's a big fat liar? Seriously though, what's the plan? No getting back up there. Rowan, I hate to say it, but it's hard to believe Wingle survived that. I know. Still, I think I heard his voice right at the end. What did he say? I could not make out his words. Regardless, it is not something that requires our attention at the moment. We need to focus on how to extricate ourselves from our present predicament. Right. I think the best plan is for each of us to move forward separately. We're all heading to the same place, after all. This a race? We all know I'll get to Gaius first. Was that lie meant to discourage those of us who will reach him sooner? Whoa, Gramps. Getting feisty. Ha! I'm totally gonna be first! I'll say hi to Gaius for everyone! Zing! Good one, Elise! Happy trails, everyone! Muito bem, vai começar uma corrida agora, cada um separado, para ver qual deles vai chegar primeiro lá no final, né? Vamos dar uma olhadinha aqui em volta? Ah tá, pera aí, eu tinha falado isso durante a luta lá e eu não posso esquecer de novo, né? Beleza, vamos colocar no normal, deixa eu ver aqui, sair... Pera aí, configurou? Não. Tem que apertar Start. Sim. É um segredinho, né? Quando você altera alguma coisa, você tem que apertar Start para poder alterar. Então, o Jude está com 9.999 de HP. Todas as orbes liberadas, habilidades no máximo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no mapa. Agora não tem mais problema de mapa, analógico, né? Que eu coloquei o controle de PS4. Tá, é uma descida, né? Caramba. Garganta tá pegando aqui. Eu tô gravando o vídeo logo de manhã, cara. Porque já tá praticamente faltando um dia pra eu ter que upar o vídeo. Por isso, cara, fica deixando pra fazer as coisas de última hora dá esses problemas, né? A chuva me impediu de gravar o vídeo ontem. Yoshi já tá quase acabando. Shiria já tá quase acabando. Ei, beleza. Tá quase chegando a hora de começar novos Let's Plays no canal. Tá, se eu enfrentar um inimigo aqui agora vai ser muito demorado, né, cara? Um monte de inimigos contra o Jude sozinho, opa, tem que prestar atenção pra não deixar esses
esses triângulos de item que tem aqui, né? Porque não é nem um baú isso aí. Cara, esse cenário com esse universo aqui no fundo é legal. Mas vocês lembram do último cenário do Xenoblade, né? Pega lá o meu último episódio do Xenoblade de Wii, que você vai passando pelos planetas. Aquilo ali não tem nem comparação, velho. No Nintendo Wii eles conseguiram um gráfico bem melhor que no Play 3. Claro que não é a potência do videogame que tem a ver, né? É o design mesmo, o estilo artístico escolhido para o jogo que tem a ver. É, eu acho que depois que eu terminar essa gravação aqui agora, eu já vou começar o primeiro episódio do Xenoblade, cara. Agora que eu finalmente consegui arrumar direitinho o emulador, descobri qual que era o erro que eu estava cometendo. Eu tava colocando uma carga muito grande de texturas, cara. Agora eu coloquei só o básico mesmo, para retexturizar o jogo. Então, o jogo já vai ficar bem mais bonito do que o normal, fora que vai estar rodando em HD, né? Eu acho que eu capturei em HD das primeiras vezes que eu joguei, né? Ou melhor, da primeira vez. Só que agora vai estar bem melhor. É, vamos reviver a experiência, né, cara? Eu fiz o Let's Play do Xenoblade na época errada, cara. Meu canal era pequeno, quase ninguém assistiu o vídeo. Ih, olha a Mila aí. Ih, apareceu um pro Jude e quatro pra ela. Let's make this quick. Muito bem. Deixa eu ver ali o tempo do vídeo, 11 minutos. Beleza. I won't hold back. Tá, aqui você não carrega nenhum tipo de barra quando você tá... Como fala? Não, na verdade sim, eu acho que naquela tela de habilidades do personagem você pode acionar alguma habilidade ali que enquanto você tá defendendo você ganha algum tipo de atributo. Ou é no Shield 2? Eu acho que é no Shield 2, cara. You okay? No Shield 2 eu sei que tem umas habilidades que você aciona para ganhar atributos quando tá defendendo. Enquanto no Zestiria é normal, né? Beleza, agora a Mila tá no grupo. Muito bem, é, eu... Deixa eu ver, olha o dinheiro ali embaixo. Tô com 2.875.238. Esse dinheiro aí é pra gastar com ervas depois que eu terminar esse modo história, não tem? Comprar mais algumas ervinhas pra aumentar mais a força, aumentar mais o HP, pra gente poder ir pra toda a poderosa X-Dungeon. Mila. Jude, eu confio em você bem. Nós não temos tempo para falar. Certo, eu sabia que você estaria bem. Eu tenho certeza que os outros também. O que importa agora é se mover. Muito bem, era só uma conversa rápida. E aproveitei para ver se o Select aqui, né, o botão Share do PS4 funciona como Select no Play 3, e funciona. Tá aqui, opa, pera aí, tem uma divisão. Muito bem, vamos descer aqui. Ué, não é aqui que a gente desce? Não, olha só, não era. Ué, se não é aqui, então não tem pra onde ir. Deixa eu ver. Ah, tá. Tinha que pegar um caminho verde aqui desse lado. Muito bem. Vamos ver... Aqui a gente vai subir. Pera, mas aqui é a continuação? Não, a continuação é lá embaixo. Aqui provavelmente é pra pegar um item. Ih, pior que não, hein? Opa, tem um item aqui. Quase que eu não vi. É, seja o que for que tinha ali atrás, já era, cara. Já não tem como voltar. Mas provavelmente já era um baú de itens, né? Tá cheio aqui. Ou os triângulos de itens. Tá, vamos desviar desse bicho aqui que eu não tenho... Ô, caramba! Desvia? Isso. Não tenho tempo pra ficar perdendo com esses bichos, não. Opa! Gaius! Já? Não, não é aqui, não. You've come. Why? Why did things end up like this? No one is to blame. You're right. Thank you. Muse, return Maxwell to us. The world no longer needs him. No one is unneeded. If he is unneeded, then so are you and I. Shut up! I don't need a stupid lecture from you! And I certainly don't need him! Muse. Hold on. We... There is nothing left for us to discuss here. You already know that.
What's happening? At last I have found you. I shall sever the link between the temporal crossroads and the outside world. Leave those two to me. You fool! How dare you, Maxwell! Do you intend to just seal us away in here? Wait a minute, Maxwell. What about all of Muse's power? I will annihilate this space once I have severed the link. She will have no time to use her power. Hold on! Our friends are still here too! I am sorry, but it is too late for them. This is our last chance. What will happen to the Schism? When this space collapses, the Schism should vanish. Why? Damn you, Maxwell! Why do you always do this? You say, I regret putting you through this ordeal. Shut up! I won't let you take everything from me again! The two of you must return to the outside world. You insolent little... Stop Maxwell! Yuze, wait! You will face me now! I have to... Muito bem. Primeira luta da etapa final do jogo, né? Ou melhor, segunda luta, vai ser contra o Gaio sozinho. É, essa aqui conta como primeira parte da luta final, né? Deixa eu ver aqui. Ele tem 48 mil. Pera aí, tá no nível normal, o cara tem 48 mil, então eu acho que o Ingo ia também tá... Ele estaria com o mesmo HP, né? Aquela hora que eu enfrentei ele no Easy. Sem problema, não. A diferença é que vai... Você vai ter que apanhar um pouquinho mais pra perder, só isso. Muito bem. Essa arte arcana é muito boa. Ih, cara, o pior é que não dá pra fazer... Quer dizer, vamos fazer um ataque duplo aqui, mas não vai dar pra fazer ataque duplo com essa habilidade. Beleza. Se ele começar a preparar um ataque especial, eu vou deixar pegar, hein. Deixa eu ver quanto ele tem de HP. 10 mil. Vai fazer ataque especial? Pode deixar ele fazer que... Nós estamos fortes o bastante para sair vivos dessa. Caramba, mas arrancou vida pra caramba. Ainda assim, não pode ficar arriscando tomar esse tipo de ataque especial na boca aí não. 500 mil de experiência? Caramba! Se a gente usasse itens pra dobrar a experiência e uma comida, ele daria 1,5 milhão de experiência. Legal. E mais 160 mil pro nosso caixa lá pra depois que zerar. Ótimo. He probably went to Muse. Let's go. The others must be around here somewhere too. Right. Muito bem. Deixa eu ver aqui. Agora nós vamos ter que pegar outra descida depois de enfrentar o Rugaios. É, não tô mais afim de tomar outro ataque especial do Gaius não, hein? Arrancou vida demais aquilo ali. Vamos dar uma olhadinha no mapa? Tá, agora nós... Ué, agora nós vamos subir? Não. Nós temos que pular aqui pra pegar outra etapa de mapa lá embaixo, né? Caramba. Ah, dá dando até pra ver agora, né? O cenário tá bem intercalado. Dá pra ver toda a volta que nós vamos fazer. Beleza.
Vamos dar uma olhadinha no mapa para ter certeza, né? Ih, aqui tem um caminho duplo. Tá, provavelmente vai ter item ali na frente, né? Vamos lá. Descer aqui de boa. Será que o meu som tá um pouco baixo, cara? O mixer do Band que não tá mostrando ali, parece que minha voz tá alta, mas tá de boa. Se tiver baixo demais, fazer o quê? Pelo menos vocês escutam mais o jogo. Pera, tem um inimigo ali, mas não parece ter nenhum item. Tá bom. Vamos continuar descendo. E aqui... É, aqui seria um lugar que também poderia ser pra descer, mas eu acho que nem teria o objeto pra gente descer, né? Aquela bola azul. Aqui a gente vai subir... Tá, tem um item ali. Esse aqui pelo menos estava um pouquinho fácil. Eu tô passando por umas barreiras estranhas, vocês estão vendo? Deixa eu ver, não vai acontecer nada dessa vez, né? Como se eu estivesse acionando alguma coisa. Tá, daqui não dá pra descer. Tem que ser ali mesmo. Tá, quando eu descer aqui vai ter um caminho pra esquerda. Deixa eu ver se é só enfeite. Não, tem um item mesmo. Por isso que é bom dar uma olhadinha no mapa. Nossa, eu não ouvi o bicho. Aí, ó, passei por uma barreira de novo. Não sei o que é isso. É como se estivesse acionando alguma coisa. Tá, aqui é o final. Passei por outra barreira. Muito bem. Quando eu descer aqui, nós vamos para a última batalha do jogo. Mas antes... Muito bem, agora que vocês conferiram a programação do canal, vamos para a última batalha. E qual será dos nossos amigos que vai chegar aqui primeiro, né? Alguns de vocês já devem saber, mas... É, eu já sei porque eu já zerei o jogo umas três vezes, né? Então... Ah, esse aqui é o último aviso de que você não tem volta, né? Ah, até parece. Já não tinha volta antes. Então... as últimas cutscenes do jogo estão prestes a começar. You fools! Why have you come? Muse, grant me strength! Gaius! Muse! I don't understand! Why do you keep trying to stop us? I warn you. Keep this up and you will lose the person who is most dear to you. If I run, I won't be able to face her. Then I would really lose her. Mila, you already have something important to protect. And I can't let him see me back down. So I won't. I won't run! And I will fight! Your resolve's commendable. And I have no intention to stray from my path in any way either. Shall see whose path continues into the future. If you've come this far, there's no need to hold. Beleza, consegui arrumar o volume bem rápido. Deixa eu ver aqui. O Gaio está com 120 mil e a Muse com 54 mil. E agora que fui ver que a Mila parou numa posição bem agradável. Vamos arrumar isso aqui.
Tá, em que eu aponto primeiro? Ah, você não tiver enganado, não adianta você atacar a Mills aí, cara. Ela fica recuperando a vida. Então, vamos atacar só o Gaius, que é o que importa. Oh, caramba. Vamos recuperar um pouco de HP aqui. Tá, vamos deixar minha barra de ataque especial ali pra quando a primeira pessoa chegar pra me ajudar aqui pra fazer ataque duplo, né? Vocês já devem saber quem é, né? Só de eu ter falado. Beleza. Muito bem. E não só isso, ela entra fazendo ataque especial dela. Que é bem legal. Também ela tá com esse uniforme de futebol, não é à toa que ela chegou primeiro, né? Cara, olha o tanto de vida que ela arrancou só na entrada. Deixa eu ver aqui, já vamos fazer o... Ó, já vamos meter um ataquezinho duplo aqui. Acho que dá tempo de meter dois, né? Não, vamos fazer uns ataques especiais. Beleza, e finalizar com o ataque especial do Jojo. Já que a barra ia acabar mesmo, né? Caramba, quanta vida eu arranquei. Nossa! Beleza, vamos recuperar um pouco de energia. Ué, por que ela tá com... Ah, tá, ela tava caída ali. Beleza, a Muse já morreu, mas ela vai voltar rapidinho. Aí, ela já voltou. Deixa eu ver, ela recuperou todo o HP? Chegou a Ellie. Elise. Ellie é do próximo jogo. Olha o ataque especial dela. Caramba, nossa, arrancou muita vida. Ih, já vão morrer. Bom, vão morrer com ataque duplo, vocês vão ter a honra. Tchau. Beleza. Muito bem, agora vamos curtir o zeramento. Maxwell! Once again, it's all gone. I've lost everything. Your vision of the future offers nothing but suffering to the people, whether Spyrites are perfected or not. Even if we unite the two worlds, it is pure fantasy to think that they will cooperate with one another. Maybe you're right. Maybe my dreams for the future are hopelessly naive. But still, Mila never stopped believing in me. And so did you, Gaius. Didn't you? And what does any of that matter now? I may appear to be talking tough now, but I was scared witless throughout this entire journey. I'm still just a small, frail human. But you know what? I will get stronger. I want you to believe in me. Humans strive to become stronger. They constantly struggle to grow more for the sake of others. They rise to the occasion. This fills me with hope for the future, one that is filled with possibilities. I cherish it. I know you understand this, Gaius. I do not. When all of these possibilities of yours evaporate, I will then be forced to rise again. You won't have to do anything. Muse. If living alone is too painful for you, then come join us. Thank you. I see that you have made up your mind. Yes. Mila... What are you talking about?
I have decided to become Maxwell. So that was your plan. Now, if you so desire, Mila, you may use the Schism's manner to become human again. I see. Keep watch over the spirits. Wait! Jude, I'm afraid this is farewell. Our fates were always intertwined in mysterious ways. Thank you for everything. Hold on! I'm sorry for all the times I was weak. But now, I think I'm going to be just fine. Mila! Elise wants you to know that she loves you tons! Of course I do too! Will we be able to see each other again? It has been a pleasure. What the hell is this? You never told us! I'm ready. I got your letter, but I can't say that I have very much to report. What a big knucklehead. Drinks are on you now. Well, maybe one thing. A friend invited me to start a business with him. We're thinking of ways to connect Risa, Maxia, and Olympias. Doesn't sound like me though, huh? Here's to a great partnership. Don't forget to swing by and say hi. I have big news! I'm no longer pursuing nursing. So for now, I'm helping out at my family's lodge. Are you okay there, Leia? Sure. Thanks a lot, Dad. You two, quit goofing around! Yes, ma'am! But I do have a dream now. Oh, I'm sorry I sat on the stool, honey! I want to settle down and start a family that cares for each other. Just like Mom and Dad. How
I'll definitely do my best. I don't know if things will work out, but I've got to try. Sleep tight. Ellie! Your friends are here! Okay, I'm coming! I have news. I'm going to the same school that Trissel graduated from. So, what do you think of him? I even made some friends there. But I'm still not very comfortable when it comes to talking. You're so funny, Elise. Even so, I still love being able to spend time with them. Gaius awaits the day when the promise we made to him becomes a reality. For my part, I am enjoying my new life here. Very well then, that concludes today's lesson. This is what I was meant to do. É, mais um Let's Play terminado. Já vou deixando aqui os meus agradecimentos a todos vocês que acompanharam o Let's Play desde o começo. Cara, apesar da audiência dos JRPGs do meu canal ser a mais baixa, provavelmente, ainda assim eu gosto desses jogos, né, cara? E eu só faço o Let's Play do meu canal de jogos que eu gosto. Então, cara, meu muito obrigado a todos vocês que curtiram, que comentaram. Que sempre, principalmente vocês que estavam esperando pelo final, né? A luta final. Vocês já até sabiam qual era a luta, mas vocês queriam ver eu fazendo, né? Então, eu tô preparando novos Let's Plays, né? Ainda tem muito jogo pra fazer nesse canal. Ainda vai ter mais um vídeo extra depois desse, né? Que vai ser postado semana que vem. E até lá eu já vou estar com tudo pronto pra começar o Let's Play do Xillia 2. Que pra mim é o melhor Tales of que eu joguei até hoje, cara. Então vai ser um prazer poder trazer ele pro canal. Então, é isso aí, povão. Valeu quem acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage Desejos do Quietinho. O link tá aí na descrição. Espero por vocês no vídeo final na semana que vem. O vídeo contra o todo poderoso desse jogo aqui, que obviamente não é o último chefe, né? É o padrão de JRPGs. Valeu, povão. Fui. Mila. Huh? It can change. This world can change, and so can I.
Thank you.